Gente, sábado, meio-dia 15, está fazendo aí uns 21 graus, 22. Esse tempo para viajar é o ideal. Não tá frio, não tô usando agasalho, só preferi que estivesse um pouco mais dublado, porque eu tô sem boné. Não tô tendo que carregar a mochila para ficar tomando água toda hora. Então não tá nem quente nem frio, tá o ideal. Nós demos aí muita sorte, uma bandeira Catalunha. Aqui é a rua de Sedofeita, né, que eu já passei, acho que eu já fiz uma filmagem. É um calçadão. A Matilde vai procurar uma loja específica. E depois nós vamos tratar de almoçar. Vim de Cabify de novo. O motorista me indicou um outro aplicativo que chama Bolt. Carro elétrico novamente. A viagem normal sairia por quase 6 euros. Saiu por 3,19 com desconto. Compensa, porque nós estamos usando os três primeiros descontos. Compensa nesse sentido, né? Não tinha metrô, né? Próximo. Se a gente fosse andar para metrô, ia pagar de qualquer jeito 2,40, paga 3,19 e vem confortavelmente, né? O motorista saiu lá de Vila Nova de Gaia para nos buscar. Que a Cabify tem poucos motoristas. Essa decoração aqui é muito bacana.